E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com o Lego Marvel Vingadores, né? A gente pegou essa mocinha aqui no outro vídeo, a Cascavel, e pegamos também esse cara aqui, o Caveira de Flamejante, né? Agora vamos ver quais são os próximos personagens, beleza? Vamos pra cá, tem um ali esperando a gente. Veja que ela corre toda. Chama toda das flechas. delicada, né? Vamos ver. Sabe o que eu odeio? Pessoas que imitam super-heróis. E eu não tô falando desses artistas de rua em fantasias baratas. Deixe os advogados das marcas registradas lidarem com esses caras. Não, tô falando desses caras que vêm da falha. Os uniformes estão certos, mas suas personalidades são um tiquinho voltadas para o lado mal. Eu estava prestes a cuidar de alguns agora. Quer entrar nessa? Aceitar, né? Vambora. Vem na minha. Eu sei que ele parece genuíno, mas não se engane. Reconheça essas falcatruas da falha a 1 quilômetro de distância. Aquele cara ali, será? Toma, toma. Saiu, caramba. Ah, é com o A, tá apertando B, velho. Segunda, né? Tem que ir mais perto, acho, pra descer a bota. Né? Então, vai levar soco mais rápido. Pronto. Toma. Sai. Toma umas cacetadas. Morreu, mano. Mais uma já era. Pronto. E mais? Ei, lá. Foi nesse cara que eu tava ajudando? Ah, é impostor, né? Top. Nossa. Toma. É soco que tem que dar, viu? Vai. Aí. Sai. Vamos lá, dá soco. Top. Isso, tem mais? Certo. Acho que foi o último. Pelo menos por enquanto. É uma pena que esses caras não sejam menos maus. Seria ótimo ter um clone para fazer as tarefas chatas dos heróis, tipo ser jurado e coisas do gênero. Mas tudo bem. Nova. Legal, hein, cara? Nova já até sei. Tem fogo pra dar e vender aqui. Vamos ver. Vamos mudar aqui o personagem. Vamos ver o valorzinho dele. É, 125 mil. Não é tão caro, não, né? Vamos ver o que que ele tem. Fogo é mato aqui, né? Fogo é mato. Gelo. Ué? Ô, louco, achei que tinha até gelo. É fogo, mano. Estranho. Será que ele voa? Ah, ele voa. Legal, cara. Nova eu confundi com fogo, porque nova é uma coisa sobre sol, não sei, alguma coisa relacionada. Só que não é fogo, não, cara. Que legal, cara. Aí. Vê a cara do boneco. Aqui não vai dar. Vamos na frente de novo pra gente tirar aquela thumb, né? Vamos lá. Pra cá, sentido. Palácio ali, não, a Casa Branca, vamos lá. Oh, que show de bola, hein? Deixa eu ver se aqui fica mais legal. Tem um aqui, ó. Vamos ver se fica mais da hora. Aqui. Sim, vamos ver. Até que ficou bonito aqui, né? Legal. Nova. Personagem bonito, legal, gostei. Vamos lá, vamos, deixa eu dar um pulo com ele aqui. O que que ele faz? Volta. Dá um pulo aqui, ver. É, sai um rainho ali, né? Tal. E avua, né? Beleza. Então vamos lá, vamos procurar o próximo personagem. Como que tá essa seta aqui? Vai pra cá. Aqui tem que pegar alguma coisa, algum veículo, né? Será que consigo pegar com ele voando aqui? Deixa eu tentar uma vez, vamos ver. Ixi, nada tempo então. E agora? Pra cá. Vai. Vê se consigo com ele.
Mais uma. É, dá pra ir voando aqui, velho. Vamos tentando. Continuar com ele mesmo. Opa, mais um desce. Vai na frente aí, gente. Ai, mais um logo. Mais um. Mais um. Deu a volta. Vai, colei. Aqui, vai, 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 vai. Nossa, foi até lá atrás, mano. Não tem mais. Nossa. Opa, vai mais um. Nossa, deu a volta em tudo. Ai, cara, não vai desce, desce. Vem, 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 vem. Desce. Isso, devagar. Nossa, errei. Vem. Ô, moleque, vai. Último. Nossa, será que eu peguei? É, giro... Que? Gicocóptero. Girocóptero, gicocóptero. Beleza, girocóptero. Esse acho que não vai dar pra gente pegar, mas pelo menos a gente já conseguiu liberar, né? Ah, deixa eu ver o que falta. Esse cara aqui, será que eu já peguei? Tá falando alguma coisa aqui. Não, vamos lá. Aqui não tá nada piscando, então não é aqui. Pra cá. Vamos voltar lá. Aqui, pra esse lado aqui, ó. Calma aí. É, tem que pegar ele mesmo, não peguei não. Vamos lá. Que quer fazer? Tô. Ah, é pra socar ele. Toma, cara. Ah, as varinhas aqui, né? Não, pô. Cadê, filho? Oxe, não dá pra ver. Ah. Mas tá dançando, mano. O que que é pra fazer? Ah, vamos bater. Ah, tá. Tem que bater mesmo. Vamos lá. Tó, tó. E ele faz nada, só apanha. Ó, vai levar então. Nossa. Ah, o cara que tem que bater no camarada que ele chamou ali. Pronto. Tá devendo a minha? Ah, tem que bater, filho. Aí. Bate, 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 bate. Já era. Liberamos o mago. Só era bater nele. Vamos ver quanto que vale o mago. Já é mais um personagem, né? Vamos lá. Deixa eu mudar o. Quem tá comigo aqui? Deixa eu ver aqui. Vamos mudar o Caveira Flamejante. Quanto que vale o mago? 25 mil é um personagem mais simples, né? O que você faz? Será que consigo acertar o maluco ali? Pera aí. Não. Ah, o raio eu consigo. Beleza. Até aqui. Ó, que legal, cara. Da hora, hein? Só tipo umas bombas aqui, que legal. Vamos ver aqui, vamos. Deixa eu conseguir mirar alguma coisa aqui. Não. É, não dá pra mirar nada, mas é. Basicamente é igual a todos, né? Vamos pra lá na frente tirar aqui uma foto de novo, que é a thumbnail. Tirar aqui perto das árvores. Árvoreses. Aqui. E moleque. Show de bola, a barbichinha dele ali. Bem bonitinha, legal. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar mais um tijolo amarelo. Do lado de cá. Aqui, o que tem que fazer aí? Chamou, hein, meu? Cadê, feio? Será que tem que fazer uma coisa especial aqui? É, deixa eu ver se eu tenho que bater aqui também. Aqui. Ah, tá. Tem que virar todas, né? Vamos lá, vamos virar tudo. Uma por uma. Nossa, tem um monte de bandeira pra virar. Aqui. Acho que eu não virei essa aqui. Ah, aí sim. Mas. Deixa eu ver se consigo virar com o raio, peraí. É, com o raio não dá não.
mais uma. Falta só metade. Galera, já deixa o seu like aí, beleza? Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí, seja bem-vindo. Se você que é inscrito aí, deixa seu comentário também junto com quem não é inscrito também aí, deixa o like. Eu quero uma meta aí de 20 likes aí pro vídeo, galera. Me ajuda bastante isso aí, viu? Faz um favor pra nós, dá uns likes aí, beleza? Também curtam a fanpage lá, galera. Lá também vou estar postando os links de atalho para vocês e para os vídeos aí, né? Porque o YouTube não tá notificando vocês, então tá bem baixo as visualizações. Então curtam a fanpage lá, galera. Visitem a fanpage lá, beleza? E aí vocês vão ter os vídeos aí tudo no... Tudo na mão aí, beleza? Opa, tem mais no meio aqui. Vamos lá. Aqui. Mais uma. Ah, foi. E aí? Nossa, ele virou lá na frente, cara. Vamos lá. Caramba. Aqui. Quebra tudo. Eu acho que não é aqui não, caramba. Onde foi? Deixa eu ver onde é que foi que liberou. Ah, ali, ó. Vamos lá. Quebra. Pronto. Vou construir alguma coisa aqui, hein? Louco, mano. Nossa, que trampo. Ixi, ele não pode. Deixa eu mudar aqui pra viúva, vai. Ah, vai lá, viúva. Chique, aí. Ah. Nossa, agora alguém da Hydra, né? Vamos mudar aqui de novo. Vamos pegar o que sempre pega aqui, ó. Cadê o... Batroc? Será que dá certo? Ah, tem que ser o... Strucker, Barão Strucker, agora sim. E rapaz, achei que seria um tijolo amarelo ali, pô. Vamos lá, uma cor nova lá. Deixa eu dar uma olhada primeiro na questão do tijolo, que eu não vi. Apareceu um tijolo ali, será que é lá embaixo? Vou subir aqui na torre. Não sobe. Caramba, velho, então vamos descer, né? Olha que legal, mano. Ah, tá aqui, ó, pera aí. Opa, aqui não dá. Consigo fazer alguma coisa. Cadê o Brainiac? Brainiac não, Brainiac. Nossa, tô viajando, cara. Aqui, ó, o... Aí, o... Caramba, eu vi. Ah, vou pegar o... Cidadão aqui no corpo de dar certo, quer ver? Ixi, eu achava que dava certo. Não tem nada a ver, deixa eu... Opa, calma aí. Pô, tem alguma... Ah, não, volta lá, fi. Tem alguma entrada ali que dá pra fazer com ele mesmo. Deixa eu ver se eu acho. O que é aquilo ali? Não tem nada guardado ali oculto, né? Vamos pra cá. Tem alguma entrada por aqui. Você é louco, velho. Será que aqui é a entrada? Deixa eu mostrar alguma coisa aqui primeiro. O que vai pegar aqui? Ah, tá, tem que subir tudo lá, né? Mas primeiro deixa eu dar uma olhada melhor. Dá uma vasculhada aqui pra dentro, calma aí. Louco, tanta coisa pra fazer aqui, mano. Que isso? Que da hora, cara. Tem bastante lugar pra mexer aqui dentro, mano. Tem um personagem ali dentro. Mais um bagulho pra pegar um tijolo amarelo aqui. Onde que é isso? Que da hora, cara. Olha aí. Mas eu quero entrar naquele lugar lá, meu.
Vou pegar o cidadãozinho rápido lá. Peraí, deixa eu voltar pra cá. É aqui? Não, na próxima aqui, né? Deixa eu mudar o nova pro Mercúrio aqui, ó. Calma aí, Mercúrio. Eu tinha um outro personagem rápido também, só que eu não vou lembrar qual que é. Vamos pegar o Mercúrio mesmo. Vamos ver o que o Mercúrio vai fazer. Não, volta lá. Vai, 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 vai. Que louco, é isso aí que eu queria mesmo lá. Pra gente ir pro outro lado, vamos lá. Aí. Agora a gente consegue ir lá. E agora aqui ele também faz esquema aqui, será? Isso. Pronto, nosso tijolo que o amarelo queria pegar tá aqui. Sobe. Vamos lá para o próximo personagem. Eu peguei um só aqui nesse vídeo, né? Então vamos lá, vamos invadir. Opa, para cá, velho. Então tem um personagem aqui. E tem mais dois que eu não sei se é personagem, mas vamos pegar esse aqui. Deixa eu ver aqui dentro também. Vou quebrar tudo aqui, vamos ver se é pra quebrar mesmo. Ah, aqui tem que congelar. Cadê o nosso querido amigo Loki? Olha lá, congela ele, Loki. Beleza. Olha que legal, mano. Nossa, congelou e virou um abdor no negócio. E agora? Puxa, eu puxei errado. Ó, tem que esperar a setinha lá ficar no verde. Pera aí. Aí não vai dar tempo, vai deu. Pronto. Conta você com a gente. Ali virou um cara lá. Agora é só pegar, né? Isso, mais um tijolo. Pronto. Agora vamos pegar esse cidadão aqui. A risada desse cara, velho. Agora nada ficará no caminho da nova. Parece que você me achou. O belo parasita crescendo bem debaixo do nariz da Shield. Você chegou bem na hora de testemunhar a implantação da nova ordem mundial da Hidra. Mas tarde demais para atender. A não ser que você seja uma espécie de gênio da computação, claro. Mas eu vejo apenas um desses aqui. Arma isola, cara. Esse cara é esquisito demais. E agora? O que tem que fazer? Louco! O que eu fiz com ele? Não entendi nada agora. Deixa eu ouvir de novo aqui, peraí. Seja uma espécie de gênio da computação, claro, mas eu vejo apenas um desses aqui. Gênio da computação, o que tem que fazer aqui? Aceitar missão. Ah. Oi, oi. Ah, tem que quebrar aqui, ó. Pronto, construir. Agora aqui não é com ele, deixa eu pegar. Deixa eu ver se dá certo, peraí. Não, velho, sai daí. Vai ele mesmo, vai. E agora? Verdinho. Só que tem que ser o gênio da computação, mas não sei o que é pra fazer, mano. E agora? Opa, o xizinho.
Isso, sem querer. E agora? Tem que fazer também, mano. Vamos ver, tem que clicar aqui. Tô chutando tudo e não tô achando é nada. Esse. Ah, olha o tamanho. Ah, entendi. Já era. Pelo tamanho ali você preenche, ó. Pronto. Aqui embaixo, feio. E. Aqui. Nossa. Vira. Que legal, mano. De novo. Isso aqui que eu não tinha entendido direito. Deixa eu ver. Vem pra cá. Vai ali. Lá, lá. Nossa. Ah, beleza. Não sei qual a sequência. Ah, errei. Vou de novo, então. Aqui. Pronto. Estranho. Quebrou foi tudo. Sob condições extremas. Aqui, toma isso como um lembrete da sua realização. E suma da minha hidra! Arminzola clássico. Arminzola, né? Vamos comprar ele e vamos sair daqui de baixo. Vamos lá. Vamos dar pro Loki. Cadê o Loki? Quero trocar o Loki. Pronto. Arminzola, cadê? Ali em cima. Acho que é meio caro, hein? Vamos ver. 150 mil, não é tão também não. Vamos subir lá primeiro. Aqui embaixo deve ter acabado as missões. Deixa eu vir pra cá. Opa, tem alguma coisa aqui piscando. Cadê o Robert? Vou pegar o Homem-Aranha aqui que é mais fácil. Vamos ver. Alguém dos aranhas aqui. Eu não sei não. Ah, sim. Olha lá. O que tem aqui? Ah, é tijolo amarelo. Tem que pegar, né? Agora aqui é alguma coisa a ver com o Capitão América. Acho que é o Capitão América, é isso? Vamos lá, vou pegar ele. E agora? O homem aqui na frente talvez tenha que acionar o um negócio aqui, né? E aí? Vai, vai, vai. Destruiu os dois, né? Acho que é isso. Ixi, né, não. E agora, o que tem que fazer? Ah, ixi, não deu tempo. Não entendi. Ah, já foi, caramba. Ah, aqui é um personagem, né? Não, se eu pegar agora vai ficar. Bom, deixa eu ver, 18, 23 minutos de vídeos. E vídeo. E agora? Não, galera, vou finalizar aqui. Vou pegar esse personagem no outro vídeo pra gente fazer, né, cada vídeo dois personagens, beleza? Então, continue comigo aí, beleza? Até a próxima. Valeu!